Uma frente fria avança pelo litoral gaúcho nesta quarta-feira. Provoca ventos fortes e espalha chuva pelos três estados da região sul. Alerta para ressaca entre Chuí, no Rio Grande do Sul, e Cabo de Santa Marta, em Santa Catarina, com ondas de até 2,5 metros. Tempo firme, apenas no Mato Grosso do Sul, parte do Mato Grosso e entre Espírito Santo e parte do Nordeste. Em Porto Alegre faz 24 graus à tarde, em Campo Grande, 39. Em São Paulo, chuva isolada com 29 graus. Em Rio Branco faz 36, em Curitiba, 25. Em Natal também chove de forma isolada e faz 30 graus. Sem chuva há mais de 100 dias, o nível do rio Tocantins baixou em Marabá, no Pará. Voluntários recolheram lixo que estava debaixo d'água.